Oi, gente, aqui é a Alice e hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma fluffy slime. Cola, ativador, espuma de barbear, tô usando essa que tem essência, e tinta ou corante da sua escolha. Olha, gente, eu gosto bastante desse pigmento da Saramanil porque ele não mancha a mão e nem a roupa. E fica uma cor super bonita. Esse que eu peguei era o Pink Neon. Nossa, eu tô chocada. Agora eu vou colocar o ativador pra transformar nosso slime em slime, né? E eu tô usando esse aqui da Glitter, que é a base de água, pra ativar o meu slime. De pouquinho em pouquinho. Eu coloquei bastante porque a slime é bem grande. E assim que vai, minha coisa ativada, não se esqueçam que todos os produtos vendem em todas as lojas Casa da Arte e também na loja virtual www.casadaarte.com.br. Thank you.